Cowboy 1-1, OCV Tower, you're clear for takeoff, runway 13. E aí, galera, fazendo um teste rapidinho aqui de qualidade na resolução 21:9, só para ver como é que fica o monitor. Vamos tentar manter essa qualidade aqui, tanto no Falcon BMS como no DCS World. Resolução 21:9. Bora lá. Resolução 21:9, teste de qualidade. Dá uma olhada lá fora. Falcon BMS 4.33 fazendo teste de qualidade de vídeo 21:9. É, a qualidade parece que está aceitável. Vidinho rapidinho, pessoal, só para ver como é que ficou. E aí, galera, tudo bem? Estamos fazendo um teste rapidinho aqui de qualidade na resolução 21:9, só para ver como é que ficou a máquina. Resolução 21:9 DCS World. Teste de qualidade. Olha o terreno lá de Nevada. Coisinha rápida, só um teste, só para ver como é que ficou a qualidade. Olha o terreno. Qualidade. Teste de qualidade. Resolução 21:9. Ah, se não falha a memória, é 1260 ou 1560 por 1080. É isso mesmo. 1560 por 1080. Se não falha a memória, se eu tiver errado, corrijam aí. Que isso aqui é só um teste de qualidade, senhores. Só para ver como é que fica na resolução 21:9. DCS World. Mapa de rapaz, olha a água lá, a textura. E olha que isso aqui é deserto, eu nem gosto de deixar a água com a resolução alta, viu? Vamos dar uma olhada na máquina lá fora. Uhul! Aí, ó, a cara da máquina. Isso aí, DCS World, fazendo um teste aqui de qualidade na resolução 21:9. Só para ver como é que fica. É isso aí, pessoal. Obrigado pelo apoio. Não esqueçam de clicar no joinha e assinar o canal. Valeu, fui!